se preocupar com isso, seu Bruno. Eu não estou me preocupando não, não. Eu vou descontar dos boi dele, viu? Mas o saco é meio roxo. Ih, meu, não fala em saco roxo, isso dá um azar na fala que o saco é preto. Você não vai ser político, seu Bruno. O senhor pode ficar descansado. O molequinho mal nasceu, Dona Rosa já está decidindo o destino dele. Claro que não. Pelos caminhos do